Sejam bem-vindos ao segundo vídeo da Roxy! Eu falei pra vocês antes que vocês são atores e iam ter que virar youtubers. Sim. Quem é youtuber aí sabe que essa profissão é improviso puro. Você tem que improvisar. Você tem a câmera na mão aqui, você tem que virar pra câmera, apresentar o vídeo, falar. Não tem roteiro. Quando a gente é youtuber, é vai, meu filho, e seja o que Deus quiser. Vai, meu filho, e seja o que Deus quiser. Qual é a moral da história de tudo isso? Hoje o vídeo é de improviso. É a primeira lição pra galera da Roxy virar youtuber. Vocês vão ter que fazer improviso. Batalha de rima. Gente, peraí, eu sou péssima. Uma riminha, cara! Pô, péssima, meu nome é Lucas, olha só o que eu vou falar. Se liga só, aqui é melhor que a DDA. Bom, quem assiste coisas de rima entendeu, quem não assiste não entendeu. Mas nada melhor do que improviso fazendo uma batalha de rima. Então a gente vai separar dois contra dois, vai ter a plateia que vai ter que dizer quem venceu, vai ser mesmo uma batalha de rima, literalmente. Eu quero ver sangue! Que eu quero ver sangue! Isso vai dar ruim, tá, galera? Se inscreve aí no canal, faz parte dessa história com a gente e vamos começar a rima. E não vai ter sangue, pode ficar tranquilo. Carol e João, Gi e Roberta. Essa vai ser o primeiro desafio. Pode pra lá, vai pra lá. Muito bem, as duplas já estão preparadas. Cadê a posição da batalha? Aqui, João. Oh, os irmãos estão na frente. Ih, gostei também, super poderosa. Vamos ver. Cara, isso vai dar muito ruim. Mas é improviso, gente. Youtuber é improviso, eu quero ver. Vai pra ver na rima. Me dá uma palavra aí, produção. Cinema. Cinema. É a primeira batalha, vai ter que começar com cinema, não sei o que vai dar depois. Essa dupla começa. Pode começar, João e Carol, ver quem é melhor. Eu quero ver... Sangue! Vamos nessa. Sangue feio, já expressão, tô, já só tô, uma expressão. Entendão. Preparar. Sim. Apontar. Let it drip! Eita! Começou! Carol, eu tô pronta pro esquema. Eu e meu irmão somos artistas de cinema. Não tem tempo pra pensar, improviso. 3, 2, 1, vai! Tá, vai, vai, vai. Meu nome é Roberto, eu tô aqui com o Rafael. Ele gosta de comida e até come um chapéu. Come o chapéu! Come o chapéu! Come o chapéu! Foi bom, foi bom. Vai, passa aí, vai rimando aí, boa! Sem palavra agora. Comida ainda, vai, Gi, você agora, no improviso. Bora! Vai, ritmo, vai, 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 ritmo, vai, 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 calor. Com vocês, vai, nessa. E nesse estúdio, tá um calor. Eu tô sentindo subir o vapor. Eita! Vai, passou! Calor? Vai, calor! Vai! Vou falar, vou rimar, eu vou improvisar. Porque agora eu vou começar. Nem adianta tentar fazer vapor, porque aqui não aumenta o calor. Mas tô aqui pra avisar que ninguém vai me ganhar. Eu sou uma estrela internacional. The bookings on the table, você vai passar mal. Bilingue, bilingue, bilingue. Se liga no meu papo que eu quero improvisar. Minha irmã é a Carol e ela vai te detonar. Nem adianta tentar se envolver, porque se liga, meu mano, você vai perder. Próxima palavra. Chuva. Chuva. Ô, chuva, eu peço que caia devagar. Vou acabar com vocês, ninguém sabe rimar. Boa!
revida? Boa! Somos Carol e o João, nós somos irmãos das chuvas. Não venha! Já era! Acabou! Perdão! É muito difícil. Vem, Gi, e você agora? Arrasa, Gi! Guarda uma palavra aí pra gente. Cachorro. Meu Deus. Tá, vai. Vai. Não vai rimar, não. Se liga só que eu vou falar. Tu gosta de cachorro? Não, na moral, eu prefiro um repolho. Mete aí vocês agora. Eu tava andando na rua bem sozinho quando eu avistei um cachorrinho. Acabou? Meu Deus! Foi fraca, mano, olha só. Na moral, você tá me atrapalhando, menor. Pera aí que eu vou tentar, vou continuar o free. Se liga só. Sai daqui. Entendeu, Daniel? Pediu socorro. Mas eu vou falar pra vocês, isso aqui é um cachorro. Eita! Amigo, se defende! É verdade? Eu não tô sabendo. Ele é um cachorro? Não, eu não tô sabendo. Que isso? É o Zé Bonitinho, o Zé Bonitinho. Ele aqui, ó. É, pode vai. Próxima palavra aí, tá empatado. Bola. Bola. Pra gente? É. Olha aqui, eu tava brincando de vôlei, até eu dar uma bolada na cabeça do mascote. É isso aí, ela não rimou, ela tá me prendendo. Eu tô aqui com o meu pé na bola, me preparando pra te dar um fora. Uou! É outra palavra aí. Canal, vamos lá. Canal. Eu vou tentar, vou tentar. Travou. Posso? Vai. A gente aqui atua no canal. Ninguém faz um trabalho nada banal. Boa! É que a gente se comunica por pensamento, entendeu? É, deve ser. Eu quero ser dupla da Júlia na próxima. Obrigada! Eu te salvei na primeira. Carro. O que rima com carro? Tô dirigindo o meu carro. Cuidado aqui do lado, tô passando no barro. Cara, que ela consegue rima do além, cara. Outra palavra. Fez um cursinho de rimas, não? Eu fiz curso de poesia, juro. YouTube, a palavra é YouTube. Palavra fácil. Mas rima com YouTube, então. YouTube é difícil, tá? Cara, como é que os caras conseguem ser MC de batalha? Não dá, não dá. Isso é muito difícil. Estamos todos aqui e fomos desafiados pelo Lucas Paracelos e YouTubes no canal. Já era, outra dupla, perdeu. Tá bom, não. Mas se liga só, tô cansado dessa garota. Ela tá rimando e olha só, você tá me travando. Mas na moral, às vezes a gente erra, mas a gente erra querendo acertar. Porque o objetivo é sempre rimar. Tá ligado no que eu vou falar? Olha só, meu nome é Lucas e eu não tô aqui pra brincar. Olha só, a rima é muito séria, a torcida tá olhando por quê? Quer plateia? Na moral, olha só o que eu vou falar. Minha dupla aqui é infalível e a gente vai ganhar. Adorei! Não tá mais aguentando, sai! Vocês aí, mano. E você, Juliana? Rima como quiser. É freestyle, vai. Tá bom. Vocês entram pra rimar, eu entro pra ganhar. Desse meu lugar, ninguém vai me tirar. Ela é boa, cara. A garota é boa, cara. Quem quer? Oi, Julia. Eu não tenho nem chance de pensar. Ela já foi. O Gui tá igual, Roberto. É! Não, gêmea, que coisa assim, ó. Steam tem um canal de games. A gente arrasa muito e adoramos videogames. Rimou game com videogame, tá legal. Minha dupla aqui, ó. Na moral, tu se acha muito. Mas eu vou te falar, tu não tá com essa bola toda. Segura no meu free, olha só que eu vou mandar, minha filha, tu vai dançar. O negócio aqui é sério, o raciocínio aqui é rápido. Tu não sabe cheirar. Falei rápido, deu ruim pra caramba, porque eu não sei rimar com rápido. Mas calma que segura o free, faz a batida aí, porque eu não vou parar pra cima. Vocês se acham muito, olha só que eu vou mandar. Meu nome é Lucas, eu não vou dançar. A música é de vocês, olha só. Eu vou comer, não vou dar pra sair. Aventureira roxa, uma borboletinha. Vamos ensinar? Dá uma piruetinha. Ela rima tudo, cara. Não é possível, não é possível. Eu vou fazer o beatbox mesmo. Vai. Agora não tem nenhuma! Não, a gente vai ganhar. Vai, a palavra vai ser camarão.
Meu nome é Roberto e eu adoro camarão. Adoro comer ele com feijão. Milona. Ah, você me chamou de comilona? Ah, eu detesto isso! Boa! Boa! Vamos tirar essa dúvida! Eu, na verdade, não gosto de camarão. Eu trocaria por um macarrão. É isso aí, olha só o que eu vou falar. Vou finalizando o vídeo pra acabar. Inscreve no canal e deixa o seu like, ative o sininho. E não deixa o like! Vou te dar uma rima, hein, Júlio? Ai, agora vai! Meu nome é Gi, eu sou a mais nova aqui. Meu trabalho é insano, se ligou, meu mano? A rima é profissão? Não, é só diversão. Se você quer aprender, precisa se envolver. Eu olho pra você com esses lindos olhinhos. Eu vou te mandar um monte de beijinhos. Acabou, ainda bem que eu era dupla dela. Título de youtuber pra Júlia! Inacreditável! Deixa o seu like aí, se você gostou, se inscreve no canal. A batalha é difícil, mas a gente vai ter que aprender com o pessoal da rima. É. Vou ligar pra uns amigos que eu tenho. Por favor. Bora. Ele já vai entender. Vamos todo mundo na batalha da aldeia. Eu só tô rimando. Você vai aprender porque eu tô ensinando. Acredito. A Gi rimou, geral curtiu. Na moral, vê o vídeo se tu ainda não viu. O negócio aqui é sério, vou mandar. O que você tá se esperando pra deixar o like e gostar? Não esquece de compartilhar! Eu quero deixar uma coisa registrada aqui. Eu quero que todo mundo treine, porque a gente vai fazer uma parte 2 desse vídeo, mas dessa vez com rimas de verdade, sem pagar esse micão. Eu quero que todo mundo agora chegue em casa, treine rima, assista muito vídeo no YouTube de rima e voltem aqui porque a gente vai fazer uma parte 2 desse vídeo, beleza?